O que aconteceu, ó? Pensa. Ai. Tudo começou com racha. Entra esse carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentado. Tudo começou com racha. Entra esse carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentado. Tudo começou com racha. Entra esse carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentado. Embrasamento que é muito envolvente. E essa perfara fogueta.